Balneário Som das Águas orgulhosamente apresenta. Você pode encontrar muitos amores. O show que você tanto esperava. Ricardo Almeida. Eu vou ficar. Domingo 4 de dezembro, no Balneário Som das Águas de Belém do São Francisco. Ricardo Almeida, ao vivo. Cansei de ficar sozinho. Venha você com toda a sua família, seus amigos e toda a turma. Aproveite também a promoção da cerveja Itaipava. 3 latinhas por apenas R$10. Doente de amor. Venha curtir os grandes clássicos da nossa música ao vivo, na voz de Ricardo Almeida. Dia 4 de dezembro, a partir do meio-dia, no Balneário Som das Águas de Belém do São Francisco. Você não pode perder. É com outro amor que a gente aproveita pra dançar bem legal.